Seguro e durável, esse cesto ajustável de geladeira é feito de material próprio para portar produtos de gênero alimentício, livre de BPA e forte. Ele suporta até 10 quilos e conta com design transparente para manter os alimentos visíveis e fáceis de localizar. Economia de espaço. Ele é perfeito para organizar bebidas enlatadas, vegetais, carnes, queijos, legumes congelados ensacados e outros itens. Com o design ajustável, os trilhos se estendem de 22 cm a 29 cm de comprimento. O design de trilho deslizante suave garante que a gaveta abra e feche facilmente. Não sendo necessárias ferramentas, sua instalação é feita em segundos. Se você gostou desse item, digite Care e lhe enviaremos o link desse produto.